Toca, Uca. Uka, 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 uka. Miki uleka. Uka. Padila achua. Ah, ha, ha, ha. Watu ilake eko do. Hasa noka huwa adila achua uvua. Ha. Uka, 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 uka. Uka. Kuyo kegu ile. Kuja mbibu. Uka, kaa bibi. Ole atigira. Kutake mwe niye. Adriri, kai o to menya. Tuwe beto mamenya, nite ni kumenya na mamenya nanga. Uka. Nige ni o to menya. Nige to menya uka hora. Ay, uka. Nige damu itigira niye. Ha. Dia ke kita ngobia. Oka. Oka, oka. No, doke. Tu dai ya kau doke. Areke. Oka maha. Uita ko ate. Kita wa sen. Ah. Ngasen ga itu. No akora. Katare mami. Aji. Milamu. Ai pai faza to ga ije. Ni ne ije sen. Ni ta ko kamago. Mhm. Wa ta Yitago yitago mutugate eh muitiriria mamuta muitiriria mamuta kwa nyoro ole mata mata eh kasebi oka tosire oka tosire oka dogaro oka mweri bi oka asoro ko kidia ah sarie ko idi oka oka ekuwa ni osio ka bebi ko bana ke osio asa mokuwe Ai! Ua! Eh! Ah, ali. Ele não reconhece. Gasen. Não, não deu o cunho. Agora olha por isso. É, não dorena corio moega. Hum? Não é de puto. Ah, não. Não vou dormir. Eh, mudinho, gente. Vai, vai. Caiga ali. Ali gaito. Aí vai. Não vou dormir hau. Não vou dormir hau. Ni komoda ne na bia fi ate na bia edi ai mutika jere kwa kwa ke biga ithanagia uri uri ya ni kuri ya ni ka ne bodo irigeta na ngari na igethi ni nduthi ni nduthi edi gwake ne na bia tho tumuthire mutumia Vai ya tata ene mutumia. Tondu ndu. Ya kwa kana saizi. Ah, sa ndu kwa kana saizi. Okere. Ndu tata kora nguo. No tata no. E kwandika. Wale kona just studio oh ah no ende mundu I no kete mundu rewe ukora mundu hala mpia eh ke positive kedo kuongerera iki Eh, vai girar aqui, Marco. Aí o que, Marco? Quando não é cara aí de ouro, é esse dia. Ah, não tinha nem aqui. Não tinha muhuko. Não tinha tua dia nada. Acha. Rússia, sa. Rússia, sa. Canal é dia tem mudo, canal é dia tem mudo nem eu. É, a boa o cara. Deu bem. Tigo Rússia. De cota e giri ouro. Quanto a semana aí, cu? Quanto a semana aí, cu? O tio queria ganhar. Ah, já o tigre liga nele, o tigre liga nele. Ah, tu ganhou o carro aí. Não, a Saturday. Saturday, Saturday, Saturday. Carro aí na Saturday. Carro aí na que eu vou tua. Tu a tu ganha how? Tu a tu ganha. Mas já não se pega. Ah, Saturday, cura Saturday. Até Saturday. Ei, não vou cair smart. Tramo tu vai cair ganha. Smart. Oh, cair smart, oh, cair não. Não, não, smart. Tá virou cá, virou cá. Não, mas tá com dancing. É. Tá dancing, já né? Pina. Oh, ganha.